calore. Che calore. Mi dá o cadere. Viva o carnaval agora. Viva o carnaval. Olha, é o único que eu vejo com olhos em bico. O que é que diz isso aí? Essas letras. Agora já percebi, ele é que traduziu bem. Estamos a lixar os portugueses. Estamos a lixar os portugueses.